No dia 15 de outubro do ano passado, 2018, a Fazenda Engenho de Serra, no município de Bela Vista de Goiás, comprou 43 animais com peso médio de 270 quilos ou 9 arrobas. Esses animais foram adquiridos no mercado obedecendo os mesmos critérios de compra de uma fazenda convencional. Passaram por uma suplementação a pasto, inicialmente recebendo um sal mineral aditivado por um período de 96 dias. E à medida que ganhavam peso, essa suplementação foi alterada para um proteinado até completarem 210 dias de pasto. O resultado da recria foi excelente. Os animais ganharam 141 quilos, 930 gramas. Isso dá algo em torno de 676 gramas por cabeça por dia de ganho. Chegaram no final do período com 412 quilos e 100 gramas, ou 13,7 arrobas. Esse resultado em regime de pasto, ele foi realizado na época das águas, período esse favorável ao melhor desempenho do animal e custo da arroba produzida mais barata. O projeto que começou há 2 anos atrás, é onde a gente fez um investimento no solo, foi feito correção, adubação, e nessa safra, o que nós fizemos foi o seguinte: esses animais que começou aí, esses 43 animais que foram, já foram abatidos, com 9 arrobas e morreu com 21 arrobas. Então parece que é simples, mas tem detalhes que tem que ser acompanhado. Por exemplo, no manejo, a gente procurou trabalhar fornecendo folha para o animal, manejada da maneira correta, com altura de entrada, altura de saída. A qualidade da água é muito importante. Esse tratamento ele é muito concentrado no confinamento a pasto. Então, praticamente 2 vezes por semana tem que se lavar a água, lavar o reservatório, para que a água tenha qualidade. A gente tem que preocupar também quando iniciou o pasto que foi colocado os animais no confinamento, ele tem que ter uma estrutura de pasto, uma boa sobra, uma boa oferta para esses animais. Ele tem uma influência grande no resultado. O dimensionamento de coxo é importante. Então, é um monte de coisa que a gente precisa de avaliar, que é fácil, mas tem detalhes que tem que ser seguido. A gente está percebendo que se fizer tudo adequadamente, certinho, não tem erro, né? Nós estamos aí, ainda tem 3 lotes para ser abatidos. No mesmo sistema, você vai ver que os resultados vão seguir muito parecido. Se você olhar o projeto, quando começou a fazenda produzir 6 arrobas por hectare ano, no primeiro ano ela foi para 10,84, e esse segundo ano nós fizemos aqui no pasto 15,08 e no confinamento mais de 15, ou seja, nós estamos fechando no segundo ano do projeto acima de 30 arrobas por hectare ano. Na realidade, a ideia do projeto é realmente mostrar para a pecuária brasileira esse caminho. Nós temos 5 anos para fazer isso e vamos corrigindo. Então você vê que tem detalhes que a gente tem que olhar para chegar no resultado. Então é possível de produzir, mas a pessoa tem que trabalhar. Nós temos que deixar de ser amador e ser profissional. Para ser profissional tem que procurar saber como fazer detalhadamente, fazer certo, mas não é difícil. O resultado vem, porque se você não fizer nada, se você pecuarista não fizer nada, você vai ficar produzindo aí 5, 6 arrobas por hectare ano e não paga a conta. Então o projeto é esse, é mostrar o caminho, como fazer. E a gente está mostrando isso, Toninho, errando. A equipe é grande, a gente avalia, a gente discute, então corrigindo erros e aí mostrando qual o caminho. O objetivo nosso é chegar no 5º ano com um manual definindo o começo, meio e fim de um projeto de pecuária a pasto. Lucrativa? Muito lucrativa. A gente quer chegar a pasto na recria entre 20 e 25 arrobas e mais 20 e 25 no confinamento, ou seja, vamos falar entre 40 e 50 arrobas por hectare ano. Eu não tenho dúvida disso. Na Fazenda Engenho de Serra, o projeto Pecuária Pasto Primeiro Passo não tem nada de excepcional. Aqui tudo é realizado dentro do planejado, igual a uma fazenda produtiva e lucrativa. Mas em 2018, além dos animais comuns, foram introduzidos no projeto animais melhorados, com uma genética mais apurada para a produção de carne.
Com relação à genética, o que a gente pode falar, na verdade, em relação aos indivíduos, né, que estão dentro do projeto, é que, no caso dos animais de um processo de melhoramento genético, de seleção do Qualitas, tá, foram bezerros que foram desmamados no ano passado, certo, e foram enviados aqui para o projeto. Já os animais adquiridos do mercado são animais mais velhos, certo? Tanto é que para eles estarem com 9 arrobas em outubro, esses animais tinham que estar mais zerados para poder cumprir, vamos dizer assim, o desafio traçado em termos de desempenho pelo projeto. E o caso do Nelore, a gente teve essa preocupação e topou esse desafio, falou assim, não, mas o projeto é tão consistente que se a gente tiver um bezerro de boa qualidade, ele vai entregar o resultado lá no final. E é isso que está se confirmando aqui no projeto. Tanto é que consistentemente, desde o ganho de peso a pasto até o final da terminação intensiva a pasto, esses animais têm tido um desempenho no mínimo 10% acima dos animais comerciais. Então nós temos animais mais jovens, com maior desempenho, entregando mais lucro para o pecuarista. E o recado e a mensagem que a gente quer passar é que se você tem realmente um bezerro de qualidade, vale a pena você investir em termos de nutrição para que esse animal possa ser abatido mais cedo e esse animal vai te dar mais retorno do que você não acreditar nele e deixar ele solto no pasto, comendo sal mineral e fazendo uma arroba muito cara, certo? Você está desperdiçando essa genética. Então, se você tem realmente um gado de qualidade, o sistema, o projeto Pecuária Pasto Primeiro Passo, mostra que você deve sim investir, tá, nesse animal em termos de nutrição, de manejo, para que a gente possa ganhar mais dinheiro na pecuária. O pecuarista que está comprando um bezerro, por exemplo, a minha primeira recomendação para ele, se eu for comprar um bezerro no mercado, a minha sugestão, eu compraria ele o mais cedo possível. Tá? O que seria esse mais cedo possível? O bezerro que está sendo desmamado em abril e maio, ele vai ser sempre melhor do que um bezerro que foi comprado, por exemplo, em agosto, setembro. Ele nasceu numa condição melhor, ele vai estar mais pesado e ele vai estar, inclusive, preparado em termos de tamanho para poder, num desafio desse, que é fornecer uma suplementação melhor para ele a partir de novembro, ele vai estar preparado para isso. E ele também vai ter condições de estar com 9 arrobas ou 10 arrobas em outubro. Se você tem um bezerro que você já sai com ele, por exemplo, com 7 arrobas, infelizmente vai ser muito difícil você conseguir cumprir, vamos dizer assim, o protocolo para ele ganhar, ter todo esse desempenho, ou seja, no mínimo uma arroba por mês, para que ele esteja pronto para abate no ano seguinte. Então, para quem está comprando, o ideal é comprar na época certa, e para quem está vendendo, na verdade, trabalhar a qualidade realmente desses animais, porque quando você for vender esses animais, você vai dar garantia para quem está comprando que esse cara vai ter lucro depois. Então, para quem está vendendo, ele tem a obrigação, na verdade, de fornecer um animal que tenha potencial de desempenho para estar com 9, 10 arrobas no início das águas, para iniciar todo o processo de nutrição, de recria e terminação, para permitir a maior rentabilidade possível. Existe um ágio, tá, em termos da arroba que você paga por um bezerro, você tem que diluir esse ágio, compensar esse ágio através de desempenho, através de produtividade. Então, não adianta nada você pagar um ágio muito caro num bezerro muito leve e ele vai ficar muito tempo na fazenda, certo? Sendo ineficiente. Então você tem que ter, você tem possibilidade de pagar, você pode pagar um ágio num animal com qualidade. O problema é você pagar o ágio num animal que não tem a qualidade para você conseguir diluir esse ágio de que maneira? Produzindo muita arroba, vamos dizer assim, num curto espaço de tempo. Que é o caso, por exemplo, que a gente está tendo aqui, o sistema está mostrando, vamos dizer assim, a receita para atingir esse objetivo. Os 43 animais entraram em terminação intensiva a pasto sem volumoso no dia 13 de junho de 2019. Foi desenvolvida uma ração proteica, energética e mineral que atendesse às necessidades dos animais, a qual foi oferecida direto ao coxo, sem uso de volumoso, isto é, silagem. O resultado do tratamento surpreendeu.
Embalados pelo tratamento que receberam a pasto na recria, eles entraram para a terminação intensiva a pasto com peso médio de 412 quilos, 100 gramas, ou 13,73 arrobas. Permaneceram por 103 dias nesse tipo de tratamento a pasto, recebendo em média 1,95% do seu peso vivo. E no período de 103 dias, esse lote saiu de 13,7 arrobas para 20,97 arrobas, ou de 412 quilos e 100 gramas para 563 quilos e 400 gramas. Ganharam 7,24 arrobas no período. Isso representou 1,470 gramas por cabeça por dia. A grande diferença entre esse sistema de confinamento sem volumoso e o sistema tradicional que utiliza silagem de milho, principalmente, é o custo da energia e da proteína contido na silagem, que são mais caros do que a energia e a proteína contidos no grão de milho ou de sorgo secos. Além do custo alimentar ser mais barato com o confinamento sem volumoso, o custo operacional cai substancialmente, uma vez que, quando se usa silagem, o boi vai consumir mais de 20 quilos por dia, a soma das duas rações, a volumosa e concentrada. Quando nós utilizamos apenas a ração concentrada, esse custo cai para menos da metade, como aqui, onde consumiu 9,5 kg por boi por dia. Bem, esse custo operacional é diminuído porque eu vou misturar apenas milho ou sorgo moídos, torta de algodão ou casquinha de soja ou uma mistura dos dois, mais o Nutroboi total. Então, essa ração, o animal vai consumir por volta de 2,2% do peso vivo, como aqui consumiu em torno de menos que 2%, um pouquinho. Isso reduz consideravelmente o custo operacional, em que a ração é fornecida apenas uma vez por dia. Então, você fornece a ração de manhã e volta no outro dia para fornecer novamente aquilo que o boi vai consumir nas próximas 24 horas. O outro item que merece observação diz respeito ao estresse do animal. O animal permanecendo no pasto, ele não tem nenhum estresse, ele está num ambiente onde ele é acostumado a ficar. Quando ele vai para um curral de confinamento, ele vai ter menor espaço físico e vai ter a companhia de animais que ele não conhece, além da grande quantidade de pó que normalmente ocorre nos confinamentos. Isso faz uma diferença muito grande. Qualquer pecuarista possuindo os animais pode iniciar o tratamento no início da seca e terminar os seus próprios animais de uma maneira econômica e bastante eficaz. Diante desses dados, podemos dizer que a pecuária de corte é uma atividade que pode render bons frutos através de uma gestão planejada, exigente. Portanto, é preciso se adequar às regras de gestão eficientes e procurar os meios mais seguros para se chegar a números positivos. Estamos em um projeto que entrega 12 arrobas em 10 meses e meio. O que isso representa? 1,15 arrobas por mês. Levando um pouco para o nível de detalhe, para a gente trabalhar um pouco esses números para vocês entenderem, usamos sempre, a nível de comparação, o benchmark Integra da última safra publicada, né? É, exclusivo recria e engorda. Nós não vamos estar falando dos indicadores do benchmarking, porém não teve uma variação significativa em relação ao que a gente vai apresentar para vocês aqui do projeto. Os animais entraram em outubro de 2018 com 9 arrobas e foram finalizados a pasto, terminados a pasto agora, em agosto, com 21 arrobas. Esses animais tiveram de ganho de carcaça diário 1,54 kg. Renderam em carcaça 55,84 kg. Tiveram um rendimento de ganho de 71,72 kg. Mas o que é esse rendimento de ganho? A cada 1 kg que a gente ganha,
717 foi trabalhado em carcaça, que é o que realmente vale no bolso. Para a gente entender um pouco mais como é realizado essa conta de ganho de carcaça diária, para simplificar a conta, nós temos, você recebe o seu romaneio do abate e no seu romaneio tem 300 quilos de carcaça, certo? E você iniciou a terminação a pasto com um animal de 400 quilos. A gente considera sempre o início, o rendimento de 50%, que é o valor comercial. Então, 300 no final, que é de carcaça, e 200 no início, com 50% dos 400. Então, a gente tem 300 para 200, são 100 quilos. Se o animal fica um período de 100 dias, nós temos 1 quilo de ganho de carcaça líquido por dia, que na verdade é essa conta que a gente tem que realmente trabalhar e pôr na ponta do lápis para saber o quão eficiente a gente está trabalhando. Em meio a tanto pessimismo de muitos pecuaristas, estamos aqui apresentando um projeto que é simples, prático, lucrativo e muito fácil de ser replicado, né? Está mais do que provado que a pecuária pode muito mais. Passando a régua, vamos fazer aquela conta que a gente chama conta do padeiro. O resumo é o seguinte, eu paguei nesses animais de 9 arrobas em novembro, em outubro do ano passado, R$ 1.522. Na recria pasto, eu gastei exatamente R$ 481. Esse custo, gente, foi feito pela Integra, tem custo financeiro, encargos, custo de manutenção, todos os custos que não foram dados só meus, não, foram levantados pela empresa que faz a gestão da fazenda. Então deu R$ 481. Depois, no confinamento, gastou-se em 103 dias o correspondente a R$ 721. No resumo geral, o preço do boi, com a reposição e a despesa da recria e da engorda, fechou em R$ 2.721. E eu vendi esse boi, que foi quase 21 arrobas, deu 20.97, a R$ 148,50. Deu um total de R$ 3.114. Então sobrou, no final da história, R$ 392 por boi. Essa foi o resumo da história, famosa conta do padeiro. Está mais que provado que a pecuária pode muito mais, porque num projeto simples desse, se a gente consegue entregar 12 arrobas em 10 meses e meio, você também consegue.